Aqui está as tilápias ainda, saboreando as lêminas, galera. Olha que top. Isso é bonito de ver, hein? Aí, galera, nosso laguinho feito uma modificação. Mas antes disso, galera, vou pedir para você dar um like. Boa tarde, bom dia, boa noite. E acompanha enquanto você dá o like. Olha isso aqui. O que você vê? Francisco, eu vejo água e lâmina. É, galera. Exatamente. Acabei de jogar essas lâminas ali. E as tilápias já foram lá. Já dei uma bocada. E saíram ali. Tá vendo? E tem um peixe diferente no meio. Aí, galera. Exatamente. Você consegue ver ali, ó. Patinga. Tem três patingas aí no meio, ó. Tá bom? Aqui temos 95 tilápia e 3 patinga, tá bom? Olha que top, galera. Estou muito contente aí com o resultado do laguinho. Embora ele tá baixando muito rápido. A gente fez um teste agora, galera. No primeiro dia de teste, não baixou rápido. Agora deu uma baixada bem rápida, tá? Ela baixou bastante aí em 4 dias, tá? Muito mesmo. Tinha cobrido ali as manilhas, certo? E ela baixou 20 centímetros, tá bom? Isso mesmo, 20 centímetros. Vai lá, galera. Enquanto isso, vamos na nossa terapia top, galera. As tilápias devorando aí as lâminas. Tá vendo? Isso é muito bacana, viu, galera? Por que isso, Francisco? Assim, por que que é bacana? Porque, galera, você acaba economizando em ração. Estas lâminas, ela tem uma proteína poderosa. Então, como economizar com a ração na sua criação de piscicultura? Lâmina. Então, você pode jogar lâmina no seu lago de terra, na sua piscicultura fechada, em todos os lugares. Tá bom? Ela é saudável demais. Então, elas estão meio assim, meia cá, meia lá, porque eu estou aqui agora, né? Mas daqui a pouco, quando eu sair daqui, começa a água, né? Está cristalina. Galera, outra coisa, a água está cristalina porque é nova. A partir do tempo que o sol pega na água, tem matéria orgânica, a água começa a ficar turva ou verde. Isso é normal, tá bom? A adubação desse tanquinho já foi feito, tá bom? Não é difícil, é muito simples. Foi feito com calcário, tá, galera? No final aqui a gente jogou bastante calcário e deixou aí, foi pilando, tá? Então a água já penetrou e já tá adubado isso aí. Só calcário no nosso caso aqui. Então cada terra você tem que fazer, examinar, né? E ver que tipo de adubação é mais adequado para a sua terra. É como se você estivesse adubando aí para poder fazer uma plantação. Mas é isso aí, ó. Olha que legal, galera. Os bichinhos estão ali, ó. A oxigenação. Tá, agora eu vou mostrar para você o que que eu mudei aqui, ó. Vamos partir do início, galera. Eu estou já atrasado. Daqui a pouco a mulher liga. Falei para ela que em uma hora eu saio daqui. E eu tenho que sair. Enquanto isso, vou gravar esses vídeos bem rápido aqui. Aí, galera, o poço artesiano. Certo? Saindo aqui. Vindo reto, tá? Com essa, esse joelho, esse registro. Se eu fechar esse registro, a água para de vir, a água vem para cá e vai subir lá na caixa d'água, tá? Então ela vem aqui, ó, ó, e vai para a caixa d'água, tá bom? Você entendeu, galera? Olha aqui, ó. A água vem para cá, é mais baixo e cai lá. Então a água que tá caindo lá é só que tá na mangueira ainda. Pode ver que a outra mangueira já parou, tá bom? Então olha aqui, ó. A água vai subir agora para o poço. Nesse momento deve estar caindo dentro do poço já. O poço, não, poço não, desculpa, a caixa d'água ali, ó. Futuramente eu quero deixar uma caixa d'água no modelo daquela do meu vizinho ali, galera, ó. Caixa d'água aí que tem duração, garantia de 100 anos, né? Então, voltar a água para a piscicultura, eu só faço abrir aqui, ó. Tá? Eu não preciso fechar registro para ir para a caixa, porque a caixa está mais alta. Então, ela tem um peso maior, tá? Entenda bem isso, galera. Muito importante. Então, aqui, vamos lá. A água voltou. Caiu ali. Certo? E vai para outra mangueira, porque aqui temos um T. Esse T está reduzido para uma polegada, tá? Beleza? E esse tubo aqui é de 40 polegadas. Então, ela não vai suportar somente uma polegada. Então,
Aqui não é 40 polegadas, 40 milímetros. 40 milímetros, o tubo principal, que é da bomba. E uma polegada, certo? Que vai na saída do T. Beleza, galera? Você entendeu, né? Bem simples. Então, ou seja, vai sobrar água. Essa água vai para outra mangueira. Vai enchendo devagarzinho, galera. Porque ela vai encher todo mundo lá, para depois cair ali, tá? É normal. O que que acontece? Ah, eu quero levar água para piscicultura. Como que eu faço? Esse T aqui tem um registro. Aí eu fecho ele. Pronto. Ali, galera. Também fecho esse. Eu fecho os dois registros. É para você entender aí a lógica do mecanismo que eu criei, ó. Pronto, fechei os dois. Não tem mais água aqui? Não. Agora a nossa água, ela vai percorrer aqui, ó. Por enquanto, tudo isso aqui me dá uma gambiarra, galera. Mas é uma gambiarra que tem que funcionar, né? Olha aí. O que que tá rolando, galera? Aqui, ó. A água vem. Para onde que vem? Para a piscicultura, galera. Exatamente isso. Ela vai vir para a nossa piscicultura ali, ó. Beleza? Uma polegada de água aí. Uma polegada não. 40 milímetros de água. Então é isso aí, ó. Acabei de tomar água do nosso poço artesiano. Pra ver como é que tá aí o gosto, né? Se não tem algum gosto estranho. Certo? Tem que tá sempre observando. E aí está a nossa água, certo? Caindo direto na nossa piscicultura. Beleza, meu amigo? Aqui não tem água, tá? Não tem peixe, desculpa. Aqui não tem peixe, ó. Tá? E foi as tilápias que nós jogamos pra lá. 95 tilápia nesse tanquinho pequeno. Está no tanque grande. Como que eu volto a água sem mexer em tubo? Por que que eu fiz isso, Francisco? Porque a gente tinha que ficar desplugando, plugando, desplugando, plugando. Agora, só abrir aqui, ó. Já diminui lá. Lá na piscicultura, ó. Diminui, galera. Tá vendo? Agora, para diminuir 100%, porque lá é mais alto, né? Entenda aí os pesos e gravidades, alturas. É só abrir aqui, ó. Se eu abrir aqui, aí a água vai cair naquele cano, nesse cano, e lá na piscicultura para, tá bom? É só isso aí o procedimento que a gente fez. E aqui está as tilápias ainda, saboreando as lêminas, galera. Olha que top. Isso é bonito de ver, hein? Galera, fique com Deus, que abaixo de tudo, se inscreva no canal. Esse é mais um vídeo aqui do nosso canal Sítio do Zero. Um abraço, fui!